Mano, como a gente vai despistar as corujas? Não sei, além de serem muito inteligentes, tem um bico super afiado. Barbaridade, que barulho foi esse? Gurias! Tem alguma parada errada no mato. Eu vi também. Vamos virar jantar de urso. Ai, não se assustem, gente. Desculpa. É que eu estou resfriado. Eu nunca comeria ninguém, hein? Então por que você tá seguindo a gente por todo esse tempo? Não estamos entendendo. Pode se explicar? Eu não tava seguindo vocês, não. Eu tava seguindo esse cheiro delicioso de mel com baunilha. Eu adoro mel. Ai, mas não é mel de verdade. É o meu perfume francês. Desculpe, seu urso. Nós não podemos conversar agora. Temos que salvar a LOL Surprise. Ah, eu vi. Ela está no ninho das corujas. Elas não gostam muito de visitas, ainda mais que estão com 5 lindos filhotinhos. Pelo que eu vi hoje mais cedo, a mamãe coruja estava tentando abrir a bola para as crianças dela brincarem. Não deve ser fácil cuidar de 5 corujinhas levadas. Nossa, precisamos pegá-la. Mas como vamos fazer isso com as corujas por perto? Eu tive uma ideia e vou ajudar vocês. Demorou, meu. Mas como você vai fazer isso? Deixa comigo que eu garanto que elas vão correr pra dentro da casa rapidinho. Vamos fazer isso logo então, vamos. Combinado então, guri. Ai, seu urso. Muito obrigado pela ajuda. Vamos nos posicionar. Senhor urso, você é a cara de um ursinho de pelúcia que eu tinha. Ai, que nariz gelado. Deixa eu ir perto do ninho que a bomba já está quase pronta. Será que o urso vai explodir as pobres corujas? Saberemos disso no próximo episódio. Até mais, galerinha. Continue com a gente no Clube Anima Kids.